A minha saudação a você, que me acompanha no Santo do Dia, hoje dia 30 de março, penúltimo dia do mês de março, nós celebramos a memória litúrgica de São João Clímaco. O Monte Sinai ele é famoso na Bíblia, porque daí Deus falou a Moisés, entregando-lhe as duas tábuas gravadas com os dez mandamentos. É uma serra rochuosa e árida, que contudo, Exerceu especial fascinação, sobretudo para os amantes da solidão e vida eremítica. De fato, já no século IV, depois das perseguições romanas, foram construídos rudimentares mosteiros para os numerosos monges que se entregavam à vida de oração e de contemplação. Os mosteiros do Monte Sinai se tornaram famosos pela hospitalidade que ofereciam aos peregrinos. E aqueles que por ali passavam, e pela rica biblioteca que guardava manuscritos preciosos. No século passado, foi encontrado nos escombros do mosteiro um texto da Bíblia em grego do século IV, muito precioso para reconstruir o texto primitivo da Bíblia e que hoje se conserva no Museu de Londres, com o nome de Código, código né, Sinaítico. Pois bem, nesse ambiente foi que viveu e que se santificou o santo que nós comemoramos hoje pelo martirológico, São João Clímaco, o mais ilustre representante dos monges do Monte Sinai. João, ele nasceu por volta do ano 579 na Palestina. Ele recebeu ótima formação literária e educação religiosa. Jovem, né, de 18 para 20 anos, ele quis fazer sua experiência no deserto, que naqueles séculos era uma das formas mais eminentes de consagração a Deus. Ele viajou para o Monte Sinai, onde se colocou sob a direção espiritual de um venerável ancião de nome Martírio. A opção de João foi séria e radical. Ele renunciou aos bens da família, que eram grandes. Renunciou a uma posição social promissa. Dedicou-se é, com empenho, sacrifício e abnegação em adquirir o espírito é, e é, o espírito monástico, né? Feito de oração, jejum continuado o ano todo, trabalhos, e estudos. Era isso que ele queria para a vida. Com a morte do seu velho guia, martírio. É, ele continuou o seu retiro perto da cela de outro eremita e, pela oração e meditação, sentia a presença de Deus que falava no silêncio. Aí ele venceu o demônio pelo jejum e pela mortificação, e aí se entregava ao estudo e ao trabalho. Ele descia aos vales para recolher nas raras sarças ou palmeiras algumas frutas ou raízes. É, para sua parca alimentação. E nos sábados e domingos, ele se juntava aos outros eremitas para o culto divino. Embora cada eremita vivesse uma vida quase solitária, o conjunto dos mosteiros e celas seguia a regra de São Basílio, é, sob a vigilância de um abade geral que tinha certa autoridade na conservação do bom espírito monacal. Uma das ocupações mais comuns aos monges era a transcrição dos códigos e manuscritos antigos ref, é, relativos à Bíblia e aos escritos dos Santos Padres. Trabalho este altamente benemérito para a cultura universal. E a fama e doutrina de santidade de João colocou em evidência entre os monges que o elegeram abade geral de todos os eremitas da Serra do Monte Sinai. Sua direção ela foi prudente e muito iluminada. Deu uma organização mais eficiente e sólida à vida eremítica. Né? Construiu uma hospedaria para os peregrinos e viandantes né, que numerosos cruzavam ali as sendas que ligavam a Palestina, Egito, Arábia. O próprio Papa São Gregório Magno, ciente da obra preciosa dos monges do Monte Sinai, escreveu uma carta elogiosa a São João Clímaco, remetendo inclusive generosa oferta em favor da hospedaria. Desde, deste santo né, ficou conservado um livro, precioso guia de espiritualidade que teve ampla difusão na Idade Média, com o nome de Escada do Paraíso. Do nome grego Clímax, escada. A geografia deu o sobrenome de Clímaco ao seu autor. O santo, ele faleceu no dia 30 de março de mil, ou melhor de 649, amado e venerado por todos os monges. Ele é considerado doutor pela igreja grega por ter sido homem de alto saber e mestre na, espiritu na espiritualidade monástica. Também a Igreja Latina o inseriu no catálogo dos santos. São João Clímaco, rogai por nós. Que o Senhor te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.